Agora, Faiozinho, além de julho ser a data do seu aniversário, também foi um mês de presentes para você, porque o Atlético passou invicto nesse mês. Invicto e com bons números, principalmente na defesa, né? Então, na reportagem de João Ameno, a gente confere. O clube terminou o mês de julho invicto, com um aproveitamento de 85,2%. Galo conquistou 7 vitórias e empatou 2 vezes contra o Boca Juniors, no confronto que garantiu a vaga nas quartas da Liberta. Com uma defesa sólida, foram apenas 3 gols sofridos nesse período. Enquanto isso, o ataque balançou as redes 15 vezes. Jogos duríssimos, né? Com Flamengo, com Corinthians, com Boca, com Bahia 2 vezes, você jogar com um adversário 2 vezes em 3, 4 dias é muito difícil, é complicado. O pessoal está de parabéns e tem rodado. E nesse mês eu usei 26 jogadores. Eu acho que com o Neto hoje 27 jogadores. Então deu para rodar e muito o plantel, né? Pelo brasileiro, o Alvinegro vem de uma grande arrancada. São 6 vitórias seguidas que colocaram a equipe na vice-colocação, apenas 3 pontos atrás do líder Palmeiras. Tenemos un gran time que puede disputar todos los campeonatos que estamos jugando, pero tranquilo de esta manera que venimos haciendo, la venimos haciendo bien. E na milionária Copa do Brasil, a classificação para as quartas está bem encaminhada. Após a vitória por 2-0 contra o Bahia, o time pode perder por até um gol de diferença na partida de volta em Salvador. Claro que está fazendo muita falta o torcedor transformando o Mineirão num caldeirão, mas em alguns desses jogos a torcida ficaria extremamente ansiosa. Eu, quando conversava com o Gão nos bastidores, nas nossas resenhas, eu falava assim: o Gão, o dia que vocês perderem Mano Menezes, vocês vão trocar de treinador de 3 em 3 meses. Por quê? É um jogo chato para quem paga ingresso, é um jogo chato para quem paga o Premier, mas um time ganha campeonato quando ele tem uma defesa sólida. E o Cuca entendeu isso, ele quer primeiro pensar na defesa do Atlético e depois conseguir cumprir as outras etapas até chegar no ataque. Nós faremos isso, mas gostei da decisão do Cuca. Primeiro eu vou lacrar essa defesa desse gol aqui, porque no Campeonato Brasileiro estava uma peneira. Se nós estivéssemos no estádio, aí a gente ficaria meio ansioso. E tem duas questões. Uma questão nesse negócio, eu estava até falando com o Fael, enquanto eu passava a matéria, que é assim: o que passa com o Cruzeiro, às vezes pode passar com o Atlético. O Cruzeiro tem uma tonelada nas costas para jogar a Série B. Não joga de maneira leve, de maneira tranquila. Em 2014, por exemplo, que foi no bicampeonato brasileiro, você percebia o Cruzeiro jogando leve. O time que falava assim: não, a gente sabe, a gente tem capacidade, nós temos já, conseguimos. Então, às vezes, o time também tem uma tonelada nas costas da responsabilidade de, às vezes, disputar um campeonato que não ganha muito tempo ou que, de repente, não tem experiência. E é isso que, às vezes, acontece com os times. Falei isso com o Domênico no Cachorrada lá ontem, o podcast que eu faço. Depois vocês podem acessar a TV Beijo Camisa pro 12. Domênico. 4 horas de live seguidas. Falei sobre o peso desse período que o Galo não ganha o Campeonato Brasileiro, que não deixa isso entrar no vestiário. Ele até contou uma história do Levir Cup, que falou: olha, esse time aqui não tem nada com isso, isso aqui é uma outra história. Então, esse time tem que pensar jogo por jogo. E fim de semana é mais uma final, porque é time lá da ponta da Só tabela. para encerrar, Bebel, acho que essa também seria a solução do Cruzeiro na Série B. Acho que o Moza chamar os caras e falar assim: ó, essa conta, essa dívida que está aqui atrás, não é de vocês. Vamos começar daqui para frente. Daqui para frente é uma outra história. Vamos escrever a nossa história no Cruzeiro. E aí a coisa pode funcionar, talvez. O Gão.